grande prazer, uma honra estar aqui no Instituto Real de Tecnologia, centro de enorme relevância acadêmica e de importância para a cooperação entre as nossas nações. It gives us great pleasure and it is an honor for us to be here at the KTH Institute for Technology, a center that is academically hugely relevant and equally important for the ongoing cooperation between our two nations. Para o Brasil, nós olhamos com muito interesse e atribuímos estratégica relevância à Suécia no que se refere à nossa cooperação na área de ciência, tecnologia e inovação. For Brazil, we attach a great deal of importance to Sweden. We have a keen interest in furthering our strategic partnership with Sweden in matters of science, technology and innovation. Nesse sentido, o Instituto Real de Tecnologia da Suécia é relevante parceiro para o Brasil em todas as áreas. Accordingly, KTH has proved a relevant partner for Brazil in several different areas. Nós consideramos que a relação entre academia, governos e empresas é a tríade estratégica para o desenvolvimento e a inovação. It is our belief that a partnership, a fruitful partnership between the government, companies and academia is the tripod to foster innovation in science and technology. O Instituto tem sido parceiro do programa Ciências Sem Fronteiras. KTH has been a partner under the Science Without Borders program. É a instituição sueca que mais recebeu bolsistas brasileiros desde a graduação até o pós-doutorado. As such, it is the one Swedish institution that has received the highest number of Brazilian students from undergraduate all the way up to postgraduate programs. Por isso, as minhas primeiras palavras são de agradecimento. Given the above, my very first words here will be to thank you for that involvement. E saúdo meus compatriotas que aqui estão, desejando a eles sucesso. And I'd like to greet my Brazilian country fellow men and women who are here today, and I wish you most success. O programa Ciências Sem Fronteiras, que foi criado em 2011, permite estudantes e pesquisadores brasileiros realizar intercâmbio e conhecerem sistemas educacionais competitivos em ciência, tecnologia e inovação. The Science Without Borders program was designed by the Brazilian government back in 2011, and it allows Brazilian researchers and students to carry out exchange programs abroad and therefore become acquainted with the competitive educational systems in matters of science and innovation. E também atrai pesquisadores estrangeiros para universidades brasileiras. The program has also attracted foreign researchers to work in Brazilian universities. Esse é um programa importante, um dos programas importantes para que o Brasil entre num processo que vai levá-lo à economia e à sociedade do conhecimento. The program is key in leading Brazil on to join the knowledge economy and society. O Instituto Real de Tecnologia tem para nós um valiosíssimo papel. KTH for us has performed an invaluable role. Na nossa cooperação com a Suécia, é do nosso interesse aproximar e engajar a academia, o setor produtivo e os governos neste desafio. As part of our ongoing cooperation linkages with Sweden, it is very much in our interest to foster closer ties between academia, the production sector and the government in the joint effort. Nós mantemos ampla e diversificada cooperação com o Instituto. We have sustained broad-ranging, diversified forms of cooperation with KTH. Desenvolvemos materiais sustentáveis na área de bioeconomia. We have developed sustainable materials in the field of bioeconomy. A SAAB e o Instituto Tecnológico de Aeronáutica, o ITA brasileiro, pesquisam materiais leves no domínio da aviação sustentável. SAAB and its Brazilian counterpart, the Aeronautical Technology Institute of Brazil, have
conducted research into light materials in the field of sustainable aviation. A Volvo, a Saab e a Prefeitura da cidade de Curitiba investigam métodos de maior eficiência no uso da energia. The Volvo, Saab and the municipal government of the city of Curitiba are currently involved in investigation projects into higher efficiency energy consumption patterns. As unidades brasileiras da Ericsson e da Scania trabalham para criar soluções de mobilidade urbana. Ericsson's and Scania's plants in Brazil currently work to design solutions for urban mobility. Incentivamos as empresas brasileiras a participar cada vez mais desse processo. We actively encourage Brazilian companies to increasingly take part in this ongoing process. E deve aproximar nossas universidades, nossos laboratórios, centros de pesquisa do Instituto Tecnológico Real da Suécia. Which will ultimately bring together, closer together our universities, our laboratories and research centers more closely with the KTH of Sweden. Desejamos também que empresas brasileiras integrem-se às cadeias produtivas suecas. We also wish Brazilian companies will ultimately become part and parcel of the production chains in Sweden. Queremos estimular todos os setores a se aproximar e desejamos ver o surgimento de startups. We wish to encourage all sectors to draw closer ties and we wish to see the emergence of startup companies and initiatives. A cooperação do Brasil com o Instituto Real de Tecnologia diz muito a respeito de nossos propósitos. The ongoing cooperation between Brazil and KTH says a great deal about our purposes. Esperamos que nossa colaboração nos permita superar os desafios da atualidade e encarar o futuro com segurança e percorrendo o caminho da inovação e do conhecimento. Muito obrigado.